Ó, esse bonitão é apaixonado, assim como eu sou, por histórias e pelas cores. Ele é publicitário formado aqui pela nossa Casper Libero e ele reconstrói, isso é uma paixão que eu tenho, ele reconstrói fotografias a partir de muita paciência, claro, de muito estudo, de talento, que é o que não falta a ele, dando vida ao que antes era preto e branco. Boa noite, Reinaldo Elias. Como é que você está, Reinaldo? Boa noite, tá bom, Rony, querido? Tudo bem? Tudo bem. Eu te falei em off que eu tenho a paixão por isso, né? Sim, verdade. Tenho um monte de perguntas que eu tenho muita curiosidade em relação a isso. Pois não, vamos lá. Responder. Você domina essa arte de colorir fotos antigas. É uma coisa assim. Antigamente era Ecoline, umas coisas assim que se usava para fotografar. Era feito meio que manualmente. Manualmente, né? Não deixa de ser manual, né? Como o trabalho. Como é que é esse processo? Bom, é assim, você digitaliza a foto, né? Você escolhe uma foto preto e branco e ou então ela é uma coisa encomendada, né? Alguém pede para você colorizar essa foto. E você digitaliza essa foto. Aí você tem um programa de edição de imagens, né? É Photoshop, por exemplo. Tá. Né? Você joga a foto lá e aí você vai colocando cor a cor. Ah. Cada cor é uma camada. Se você pensar numa coisa mais física, você imagina a foto preta e branca, você coloca uma folha transparente em cima e você vai colorindo com uma cor. Aí um outro detalhe, que tem uma outra cor, você coloca uma outra folha transparente e assim vai. Assim você chega a 40, 50 camadas. Aí. Olha que coisa mais linda, deslumbrante, olha. Essa daí, eu acho que é a Libero Badaró. E aí já a parte colorida. Como é que você consegue, Renato? Porque você não sabia quais eram as cores. Não, Rony, na verdade, assim, vai muito do seu senso estético e de pesquisa. E de pesquisa que você faz na época, né? O que se usava na época, relatos que você encontra. Você é Libero Badaró? É, Libero Badaró. Oh, aí é o Lago São Francisco. As meninas saindo... Estou vendo. Ali tem um Chevrolet Bel Air 56, né? Tem um Aero Willys ali também, do lado de cá. Tem um Fusca. Tem um DKV ali atrás. Uma Kombi. Uma Kombi e um Cinca Chambord lá atrás. Cinca Chambord. Então, isso deve ser uma coisa década de 60. Isso, é década de 60. Essas meninas, na verdade, estão saindo do colégio que fica ao lado da faculdade. Da faculdade de Direito. Olha, sim, que maravilha. E se você olhar a original, a APB, ela está bem escura nessa parte. Olha. É verdade. Aí você clareia. Isso é um senso estético que você tem que ter, né, Rony? Tá. Para, assim, você clarear uma... A foto colorida, ela traz à tona detalhes que ficam escondidos, às vezes, nas fotos PB, né? Então você sabia, por exemplo, que existe exatamente essa combinação, minha paixão por carro antigo é gigantesco. Sim, a gente sabe. Mas tem, por exemplo, esse Bel Air 56 que está ali... Tem essa cor aí. É, eu pesquisei. Ah, bom. Eu pesquisei. Esse Sae Blues existe. Quero o verde mais claro na capota e o verde mais escuro. É, algumas coisas assim você pesquisa, outras você coloca para dar Mas é sensacional isso. É, né? É muito legal. Agora, você bota outra. Quanto tempo demora? Olha, Rony, depende muito da complexidade da foto, dos elementos que existem nessa foto, né? Mas assim, vai de horas, muitas horas, a alguns dias. Dias? Dias. É claro que você não fica... Esse é o viaduto do chá. Viaduto do chá. Você não fica o dia inteiro, né? Mas assim... Ali é a antiga sede da prefeitura? Esse é o antigo viaduto, que ele foi demolido. Foi. Esses são os palacetes Prates, né? É o palacete Prates. Um virou a sede da prefeitura. Isso. O outro era do Automóvel Clube. Automóvel Clube, se não exatamente. Me engano. Eles foram demolidos e esse viaduto foi demolido também. Aí ele já tá... Ele foi meio que restaurado, porque era um viaduto um pouco mais rústico. E depois foi criado. Isso aí deve ser 1912, 1910, alguma coisa assim. É, porque 11 ficou pronto o Teatro Municipal. É, 11 ficou pronto o Teatro Municipal. Aqui, do lado direito, é um outro teatro também. É o Teatro São José. São José, que foi demolido, né, depois que... Foi inaugurado o municipal, ele caiu, começou... O municipal está exatamente aqui à esquerda. Isso. Ele começou a entrar em decadência, né? Porque todo mundo preferia ir no municipal do que nesse teatro. Né? Então, ele foi demolido. Mas esse viaduto aí, ele também sumiu. O outro viaduto foi esse viaduto que nós temos hoje, foi construído um pouquinho mais à esquerda desse daí.
Aí... Jardim da Luz, né? Não. Não. Aí é a Praça da República. Praça da República, Praça olha da como República. Era linda, não? É muito linda, muito aprazível, assim, muito verde, né? É, tinha todo esse... Você coloriu São Paulo, né? De várias maneiras. Várias maneiras, várias maneiras. Existem muitos fotógrafos, né, que registraram. Sim, mas... São Paulo. Ah, mas até onde vai a sua imaginação? Eu tenho, desde aquelas coisas do Militão que eu tenho... É, o Militão ficou uma coisa mais colonial. Ele pegou a cidade colonial. Mas é bem documental. É bem, também, é. Né? Ele fez o... Aí a Líbero Badaró atrás. É a parte traseira dos palacetes Prates. Você está subindo em direção à Praça do Patriarca. Tá. Né? Você está na Líbero Badaró subindo. E esses são os palacetes Prates na parte de trás, que dava para a Líbero Badaró. Eu fico muito aborrecido porque demoliram tudo isso. Ah, foi muito. Sabe, olha... Mas o Militão, você estava falando do Militão, ele fez os álbuns comparativos, né, da cidade. Ele fotografou a cidade em 1880, isso. Alguma coisa. Muita coisa do século XIX. Que é uma cidade colonial. E depois ele voltou e fotografou os mesmos lugares em 1917. Foi, eu tenho. E daí já a cidade já estava vivendo a Belle Époque. Exato, né? Belle Époque. É uma cidade mais parisiense, uma coisa mais... É como o Rio de Janeiro, quer dizer... Sim, o que se fez no Rio de Janeiro. Exatamente. Na verdade, a grande inspiração era a arquitetura francesa. Sim. E falava-se francês no Rio até hoje. Você fala, ah, vou chamar meu motorista. Não existe isso lá. Lá é chauffeur. Nossa, até hoje. É. Quer dizer, a gente tinha na escola que aprender francês. Não tinha jeito. Aí os caras vão e começam a demolir tudo. O Palácio Morro, eu não me conformo. A gente chora, os paulistanos choram a demolição dos Prates, como os cariocas do Palácio Morro. Que é a sede do Senado. Aqui foi um crime, né, Rony? Um crime, porque, mesmo, na verdade, a grande desculpa que se dava é que o metrô ia passar lá, mas foi feito todo um contorno, um projeto para não demolir e, enfim, acabou tendo um decreto do se não me engano, do Geisel, que exigiu a demolição. Eu não sei. Porque, ele acho que não se... Não, tinha alguma coisa ali eu que... Eu não sei. É. Decreto de quem foi, só sei que demoliram e eu fiquei danado. Foi nessa época aí do Geisel. Agora, eu separei aqui uma foto especial. Que antigamente, o Rio Tietê, que hoje é um rio morto, sim, ele era um lugar de competições. Sim, de verdade. Natação, de remo. Verdade. As pessoas faziam piquenique às margens. Sim, do Tietê. Era a nossa praia, né? Era, exatamente. É, e o Tamanduateí também, né? Também. Oh, meu Deus, olha aí. Aí é uma competição de salto ornamental, né? A gente não sabe quem foi o fotógrafo, mas deve ser mais ou menos década de 20, isso, né? E... É por causa do maiô, né? É, por causa do maiô. E tinham várias competições, né? Esse é o Tamanduateí e as lavadeiras. As, né? Lavadeiras, exatamente. Lavavam roupa. Engraçado que essa foto, ela estava invertida. Ela foi publicada... Ao contrário. Ao contrário. E as pessoas começaram a ficar malucas, tentando achar o local, que local era esse. Até que, como eu participo muito desses grupos de memorialistas, tá, de São Paulo, então as pessoas vão pesquisando e, enfim, alguém descobriu que aquele telhado era de algum prédio e que estava do lado errado. Aí eu inverti e colorizei. Ai, que lindo. Ali era o antigo mercado. Estão lavando aí os tílburis? Então, os tílburis. Estão lavando. Olha que legal o mercado ali atrás, à direita. Isso. Aí você tem o Rio Limpo, acho que tem um cachorrinho nadando ali. Tem um cachorrinho nadando, é verdade. Nadando. Agora, a cidade sempre foi um lugar de manifestações, e para quem é antenado em notícias também, sim, né? Essa história faz parte da nossa cidade. Sim, São Paulo era um catalisador, né? Isso é 32? Isso é 32, a Revolução. Essa foto é muito legal porque, assim, ela foi tirada de uma revista. Eu tive que trabalhar muito nela para poder chegar nesse resultado. Porque essas revistas que são disponibilizadas online, eu achei uma série de fotos dessa passeata de estudantes. E nessa passeata que aconteceu a morte dos estudantes, que deu... Dos quatro. Dos quatro, da MMDC, né? MMDC. Martins, Miragaia, Drauzio e Camargo. E nessa foto, eu não sei apontar qual é, tá um deles. Oh, meu Deus, tá um do deles, céu. É. Agora, aí tem outra coisa, existe amor em São Paulo, sim.
Existe. Não é? Existe, sempre existiu, né? Não é? A cidade sempre foi colorida, né? É isso que eu tento mostrar. Roupas, costumes, isso também mudou muito, né? Também. E é legal você ver a diferença. Oh. Isso aí é o Lago do Aroche, onde existia essa floricultura aí. Eles vendiam flores aí. Ainda existe. Ali estão os cartazes de filmes que estavam passando na época. Que bonitinho. Olha só. Que bonitinho. Então, assim, a cidade... Isso é década de 40, né? De 40. Isso é 40. É. A cidade sempre foi muito colorida, né? É. A gente tem mania de ver essas fotos PB e achar que a cidade era assim. Meu Deus do céu. Então, a cidade era bem colorida, assim. Lá no Rio, todo mundo dizia, você vai a São Paulo, lá não tem verde. É a cidade com o maior número de árvores. Nós não temos a metrópole com o maior número de árvores aqui. A gente não tem a Floresta Tijuca, a gente não tem essas coisas, mas... Né, e não tem praia. Não, chega na praia, né? Bom, grandes nomes também passaram, Mário de Andrade. Semana de 22. Olha ele aí, ó. É. Isso aí, ele tá... Cintura alta, né? Ele tá dando aula de música. Eu não sei aonde é esse. Não sei se é ali na São João ainda, o Instituto de Música, que ele dava aula, né? E, enfim, São Paulo é isso, né? Semana de 22. Esse cara aí falou muito sobre São Paulo, né? Ele fez muita coisa bonita, escreveu muita coisa bonita sobre São Paulo. E é a cidade do coração de um cara também que ama essa cidade perdidamente. Quem é esse cara? Quem é? Um ídolo. Então, né, vamos ver aí quem é esse cara aí. Que, não sei. Que, você não sabe não. Quem é? Deve aparecer. Você coloriu? Eu colorizei, sim. Você. Que legal. Eu fiquei muito nervoso, porque você é uma pessoa muito elegante, você é uma pessoa muito moderna. Eu tentei, né, trazer essa modernidade, essa elegância pra época, né? Isso é anos 60, não é? É anos 60. Você lembra? Você se lembra das cores? A calça era preta. Errei tudo. A calça era preta, a camisa era cinza. Era cinza? É. Mas tá muito legal. Mas eu tentei dar uma coisa mais... O sapato era preto. A meia era preta. E a guitarra? A guitarra era vermelha. Vermelha? Mas tá tudo legal. Mas eu tentei dar uma modernizada. Meu Deus do céu. Uma coisa mais... Pô, Enal, tô muito, muito contente. Eu fico contente, porque esse tipo de arte ele não é muito conhecido aqui no Brasil, né? A colorização não é... É uma coisa mais... Tem uma diferença, né? De colorizar e colorir. Eu tava até conversando isso com a sua equipe, que colorir, eu acho que... colorizar não existe essa palavra, na verdade. É um neologismo, né? É um neologismo, né? Porque isso começou fora do Brasil. O cinema também, né? Eles faziam isso com filmes preto e branco, né, da época, e passaram para imagens, né, para fotografia. E isso é muito no exterior, isso é muito bem conceituado, assim, tem um valor artístico lá que não tem aqui. Mas voltará a ter, porque aqui terá, porque eu vou encher a paciência de todo mundo para que tenha. Placa diz encerra, mas encerra. Eu vou dizer uma coisa. Em off eu vou continuar conversando com você. Ah, viu? Legal. É um prazer. Obrigado, querido. Eu que agradeço a oportunidade. É a minha oportunidade, imagina. Para mim, eu que agradeço a você. Obrigado, obrigado, meu queridão. Viu? Ó,